Estamos de volta. Ê, férias acabou. Assunto polêmico, hein? Hoje é assunto polêmico. Vocês vão gostar. Será? Vão gostar muito. Fala aí, amor. Ó, seguinte. Hoje é dia 9. Deixa eu ver. Hoje é dia 9. É, dia 9 de hoje janeiro. Hoje é dia 9, 9 de janeiro. Saiu uma notícia que aquele João de Deus, a juíza aceitou as denúncias contra ele e ele hoje, a partir de hoje, ele é réu. E eu fui lá. Eu tive uma experiência com o João de Deus. Né? Caramba, que cagada, hein? Eu fui lá em 2016, né? 2016. Eu tava em campanha política, tava no meio da minha campanha pra vereador. E uns amigos meus, a família dele, sempre frequentou lá, João de Deus, acreditava muito nele, confiava muito nele, acho que como muitas pessoas, né? Uhum. Acreditava e confiava. Na época ele era tido ainda como uma referência, um guru das religiões, um cara que ajudava muita gente e tal. E aí, esse amigo meu, realmente a família dele teve muitas curas lá, se trataram lá de doença, enfim. Bom, aí beleza. Ele falou, cara, você tem que ir, você tem que conhecer e tal, não sei o que. Beleza, eu fui. Passei 3 dias lá. Gente, vou contar minha experiência pra vocês. Como que foi você chegando lá? Fui eu e meu irmão, você lembra? Uh-huh. Né? Fui eu e o Sérgio. Uh-huh. Tem um negócio no teu dente. Cadê? Aí mesmo. Saiu? Deixa eu ver. Saiu. Saiu. Te ilumina mais aí, amor. Não, tá bom, eu sou preto. Não, você não é preto. Meu Deus, você vai derrubar tudo, não mexe não. Deixa assim, não mexe não que você vai derrubar tudo. Deixa eu contar minha experiência. Tá. Seguinte, não mexe não, mano. Não mexe, ó como vai ficar. O quê? Olha aqui embaixo. O quê? O negócio, olha embaixo o negócio. Tá, gente, eu vou arrumar, tá? Que aqui não tem edição. Aí, pronto. Aí, boa. Eu queria iluminar mais o rostinho dele pra ele ficar mais não lindo, precisa. Mas ele não eu quer. Sou assim, eu sou lindo do jeito que eu sou. Não, deixa lá. Não quero falar com você. Deixa lá. Vai. Que pariu. Bom. Que saco, cara. Eu cheguei lá. Chegando lá. A hora que eu cheguei lá. Me deu uma crise de enxaqueca. Mas sabe daquelas enxaquecas que você não consegue abrir o olho? Assim, impressionante. Eu sou uma pessoa muito sensível. Eu não tenho nada desse negócio de evidência. Eu não vejo nada. Não vejo espírito. Não há nada. Mas eu sou muito sensível com esse negócio de energia. Eu sinto energia de longe. É intuitivo, né? Acho que sim. E aí, bom... A intuição nada mais é do que você ouvir o seu coração. É isso. Cheguei lá com uma dor de cabeça surreal. Tomei todos os remédios que podia e não podia. E quando você chega, você desce em Goiânia, se eu não me engano, e aí vai de carro até a Badiane. Mas a gente tinha comprado um pacote lá, então tinha o transfer que levava a gente. Tinha mais uma turma, essa família do meu amigo tava junto e tal. Aí, beleza. Cheguei lá, dor de cabeça, nem comi nada, fui deitar, fui dormir. Outro dia tinha que estar lá às 7 horas da manhã. Que foi o dia que você viu o tal do João de Deus. Era o dia, no dia seguinte, eu cheguei de noite, no dia seguinte eu ia ver o tal do João de Deus. Já fiquei puto que tinha que acordar às 7 da manhã. Tô brincando. Bom, aí outro dia, 7 da manhã, tinha que estar lá. Aí, beleza, acordamos, eu e o Serginho. Ah, e você só pode andar de branco lá. O tempo inteiro, só andar de branco. Cidade inteira anda de branco. Aí, chegamos lá e tal. Fica lá rezando, fica lá sentado, pensando, rezando. Você fica numa fila, umas 852 horas. Numa fila pra esperar passar com ele. E você pega uma senha, se é primeira vez, segunda vez, retorno, cirurgia espiritual. E as mulheres têm vantagem? Uhum. As mulheres pegam a senha primeiro. Piadinha negra, hein? Se fosse você, você ia ser a primeira da fila dele. Ele ia sair de lá capado, sem pinto. Você ia estar de olho fechado. Você acha que eu tenho um marido macho pra quê? Que olho fechado o quê? É ruim, hein? Fazer alguma coisa comigo. Bom, aí beleza. Aí, bom, fiquei lá, mas eu não conseguia ficar em paz.
Eu não sei o que era. Não tinha nada, não tinha, tipo, não tinha visto ele ainda. Não, tudo bem, mas é a hora que você viu ele. Vamos pros finalmente. Não, mas que eu quero ele. Falar que eu tava puto o tempo todo de estar lá. E eu não sei por que eu tava é, puto. Realmente, ele tava conversando comigo em tempo real lá pro WhatsApp. Eu falava, e aí, amor, como é que tá aí? Não sei o quê. Você tá gostando, você tá meditando? Não, eu tava puto de estar lá. E eu não sei o porquê. Eu não sei por que eu tava. Eu ainda puto. Falei pra ele, eu falei, ah, mas já que você tá aí, o lugar é bonito, aproveita o lugar. E né? O lugar é muito bonito. Eu ia falar o quê? Tem uma parte de meditação. Você fica olhando pro monte, assim, pra natureza. É muito bonito. Assim, é um lugar que teria que te trazer paz. Mas pra mim, eu fiquei puto. Eu só sentia raiva lá. É, mas não e adianta. Eu não sei o porquê. Eu não sei porquê. Ninguém tinha feito nada comigo, mas eu sentia raiva lá. Mas não adianta o lugar ser bonito se a pessoa que comanda aquilo é ruim, né? É, mas lá tem tantas pessoas que, tipo... Veneram ele, né? Bom, não. Enfim. Ah. A hora que você viu ele. Aí daí... demorou pra caceta e aí você entra numa fila mesmo. E porque ele fica numa parte lá dentro. Então você entra numa fila, passa por uns bancos de oração. Aí entra num outro galpão, mais uns bancos de oração, e você fica na vai passando na fila. Aí você entra num outro espaço lá dentro do galpão. Tem mais um povo tudo de olho fechado lá rezando. E aí tem tipo um passeio turístico. Que tem umas pedras, umas imagens. Dele? Não. Tipo imagens de sei lá quem, que eu não sei quem é. Umas pedras bem bonitas e tal. Bom, enfim, um lugar bem. Uma musiquinha baixinha, um lugarzinho pra te dar sono, assim. Todo mundo meditando de olho fechado, assim, pá, beleza. E aí ele fica assim no fim. Com uma cadeira, tipo... Parecendo um rei lá no fundo. Um trono, é. Um trono vermelho, assim, de rei, sabe? Bem um trono mesmo. Aí, beleza. Aí você passa, vai passando na fila. Sabe o que ele faz? Ah. Porra nenhuma. Como assim? Porra nenhuma. Não tem atendimento individual? Não. Como assim não tem atendimento individual? Você passa lá, ele fala... Vai pra cirurgia. Ou o outro passa, ele fala... Fica meditando. E você foi pra onde? Aí ele, outro passo, fala... Compra não sei o que na minha farmacinha. É assim que ele faz? Só! E você fez o quê? Ele mandou o quê? Pelo menos as pessoas que eu vi foram todas assim. Tá, e você foi indicado pra onde? Meditação, cirurgia ou remedinho? Cirurgia e remedinho. Você? Que cirurgia de que você fez? De nada, né? É só cirurgia espiritual. Não, da tudo mente. Bem, mas essa cirurgia foi não de quê? Não faz nada. Só de você ficar lá, você já tá passando pela cirurgia. Não, mas já passou na televisão uma cirurgia que não, ele faz Não, ele realmente. Faz aqueles enfios, negócio e tal. Não, essa cirurgia que ele fala é cirurgia espiritual. Você tá lá, tá acontecendo a cirurgia. Só de você tá ali no ambiente, tá acontecendo? Não, você pode ir pro hotel. Ai, Tan, você acreditou nessa porra? Eu não acreditei em nada, eu tava puto de estar lá. Nossa. Eu tava muito puto de estar lá. Puta. Aí eu falei, cara, beleza. Ah, e 19 dias sem transar. Você lembra que eu cheguei e não podia transar? É verdade. Nossa, ainda ficamos sem transar por causa desse demônio. Ele transa com todo mundo e a gente não pode transar. Ele transa com todo mundo, não. Ele estupra as mulheres. Bom, enfim. Filho da puta. Aí, gastei um dinheiro lá na farmacinha dele. Sabe qual é a composição? É. Passiflora. Ou maracujina. E você pagou quanto? Só pra te deixar calma. Você pagou quanto? R$60 cada potinho. Caraca! Será que daí... Não, os 50 milhões vem dos bebês traficados. Não. Da onde vem os 50 milhões ele que ele tem? Ele tem... A cidade inteira... Foi mal, gente. A cidade ele inteira tem dele, né? Pedra de... Pedra preciosa. Ah, aí eu tive um encontro... Tá, mas que pedra preciosa, meu? Ele trafica tem... bebê. Você sabe? O quê? As acusações são essas. Não. O quê? As acusações são de estupros, Andressa. E agora também de bebês. Não. Estão cogitando ainda. Ninguém tem prova de nada. 50 aí você... milhões vem da onde? Ele tem negócio de pedras preciosas. Ele tem minas. Ele tem mina lá. Bom, não, porra, e também do negócio dele, né? Dá muito dinheiro do cara, lá. Né? Não, e lá o negócio dele dá muito dinheiro também. Ele curava muita gente lá. O pessoal dava muita coisa pra ele. Bom, aí eu tive um encontro particular com ele. Eu conheci o cara lá que é o assessor dele. Aliás, conheci não, ele que foi lá falar comigo.
cara cheio dos ouro, assim, parecia um cowboy MC, cheio dos ouro, assim, bem aquelas caras de cangaceirão, sabe? Sim. Que ficou milionário. É. Ah, o João de Deus quer te conhecer. Falei, tá bom. Aí fui lá, entrei numa salinha lá. Ainda bem que você não era menina, né, amor? Mas filha, mas eu podia ser menina, menino, podia ser ET de Varginha, ia dar muita merda se ele fizesse alguma coisa também, comigo. Ah, eu também, mas ia dar muita merda. Se fosse comigo também. Ai, e o meu negócio de ficar com raiva, eu perguntava pras não, pessoas bem, mas que trabalhavam lá. Não, mas por que eu tô sentindo tanta raiva? Porque aqui é um lugar pra você buscar paz, pra você sentir paz, né? Aham. Uhum. Aí as pessoas falam, não, é limpeza, é assim mesmo. É, limpeza de cu é rola. Tá limpando as coisas que tem dentro de você. Tá limpeza. Bom, então. E o pior é que esses funcionários sabiam que ele fazia essas coisas, não, né? Não eram todos que sabiam. É, mas muitos sabiam, né? A parte que eu mais gostei de lá... Ah, e quando eu fui, tinha dois, uma atriz e um ator lá. Bem famosos, né? É. Quando... A parte mais legal de lá, sabe o que que é? Que você tem, você pode tomar um banho de cromoterapia, um bagulho assim. Aonde? Lá dentro. Você paga também por isso. Mas é o melhor. Tudo paga. Tudo paga. Mas é o melhor lugar, porque é o único lugar que tem ar-condicionado. É sério, nem no hotel não tinha ar-condicionado. E a cidade é muito quente. O quê? Não, mas me fala, e aí o seu encontro particular com ele, como é que foi? O que ele falou? Oi, Tami, tudo bem? O que ele falou? Como é que foi? Você gostou dele? Como é que foi? Então, eu achei ele com um cara de fanfarrão, de salafrário, sabe? De velho nojento. Eu sempre achei ele com uma cara de velho nojento, mas eu não queria ter essa impressão dele, porque esses meus amigos, eles acreditavam muito nele. Eu falava, cara, eu tô com essa impressão do cara. Eu que devo estar errado, deve estar algum problema em mim, porque esse cara deve ser muito do bem. Uhum. E eu tô com esse pensamento ridículo do cara. E eu ficava tentando me policiar, de tipo, eu não posso pensar isso, eu nem conheço ele, eu não posso julgar e tal. Mas o que você tava sentindo era negativo. É, o que eu senti era ruim. Você lembra que eu cheguei falando? Aham. Uhum. É, eu lembro. Tanto quando que eu tava outras falando... pessoas já me perguntaram. Ah, que daí eu vim, lembra que eu vim com uma... triangulinho lá que ele vende, tipo uma pirâmidezinha assim que você usa de corrente. Sim. A maioria das pessoas que vão lá usam isso. É. E aí eu falei, eu tava muito puto, que eu vim com aquele triangulinho, mas vim muito puto da sensação que eu tive lá. E você lembra que eu cheguei num dia, gente, olha que impressionante, eu cheguei num dia, no dia seguinte, à noite, eu tava levando minha mãe pra um show. Um carro atravessou o farol vermelho, arrebentou o meu carro, quase teve um acidente muito sério com a minha mãe. E deu PT no carro, lembra? É, lembro. Deu não PT lembro. No meu carro, deu foi PT. Foi perto de casa, foi bem na sua volta de viagem. Não, mesmo. No dia seguinte. É. Eu cheguei num dia, à noite eu fui levar minha mãe no show. É. E... ela machucou a testa, foi a tua mãe tava lá em casa naquela época, né? É. Bom, mas enfim, aí o teu encontro particular com ele, ele não falou nada demais pra você? Não falou nada demais. Ainda errou. Errou o quê? Que ele falou que eu ia ganhar a política. Ah, ele acertou. 2 anos depois. Tô eu aqui assumindo. Ele só errou o tempo, mas tudo bem. Sim, mas ele falou alguma coisa mais pra você? Ele é muito quietão lá dele. Ele é meio encurvado, assim. Falar baixo, assim, sabe? Sim. Fala grosso, fala baixo. Com aquela cara de cu. Tem uma cara de cu. Cara de nojinha, sério. Eu tenho raiva da cara dele. Ah. Eu lembro de lá, mesmo se não tivesse acontecido nada disso. Outras pessoas já me perguntaram, você lembra? O reverendo me perguntou. Uhum. Outras pessoas já me perguntaram, o que você acha do João de Deus? Eu acho ele o máximo. Eu falei, eu acho ele um cu. Uhum. Porque foi o que eu senti. E pros seus amigos, você falou o quê? Que amigos. Seus amigos que quiseram te levar lá, o que você falou? Não falei que eu tinha achado ruim. Não? Por quê? Ah, fiquei... Só falei que eu sentia muita raiva. Falei, eu tô sentindo muita raiva aqui. Aí eles falavam, não, é normal, vai passar. Porque eles estavam acreditando muito, sabe? Eles acreditavam, ele levou a mãe dele, que ia curar o joelho. Ele falou que ele não quer pensar nisso, assim, que ele não quer pensar no lado ruim.
Que ele prefere guardar as boas lembranças. Que ele acha que realmente ele tem que pagar por tudo que ele fez. Claro, ele tem que pagar. Que é justo ele pagar por tudo que ele fez. Ele tem que pagar e ele vai pagar. Mas que no momento que ele esteve lá com a família dele e tal, todas as vezes, porque eles vão há muitos anos, que eles tiveram muitos milagres. Esse então, cara vai pagar, mas o pior castigo dele não vai ser aqui. Vai ser um castigo divino. Ele usar o nome de Deus pra abusar de pessoas, sejam de mulheres, crianças, o que for. Mas ele usar a fé das pessoas, que é a coisa mais preciosa que a gente tem, pra fazer maldade, isso é imperdoável. É. E eu não sei o que acontecia, né? Porque você não tem acesso nessa salinha. Porque é pra baixo, você desce uma rampinha assim. É. E no canto é uma salinha particular dele mesmo. Deve ser essa salinha que aconteciam então, as barbaridades. E você vê algumas pessoas entrando lá. Eu vi, eu vi. Até porque eu fiquei lá esperando pra entrar na salinha. Uhum. Então eu via alguma... Era selecionada, não era então um monte de gente. Então você entrou nessa salinha reservada. Ai, que horror. E você sentiu que qual a energia? Pô, eu senti energia ruim desde que eu tava no avião vindo. Sério, eu tava puto de tal. Ai, gente, que horror. Nossa. Entendo. Bom, é isso, né? Hoje foi esse relato aí da sua passagem lá em Abadiana, né? E... Enfim, eu acho que é porque muita gente tem curiosidade, né? Por isso que a gente resolveu fazer esse vídeo. Muita gente, ai, nossa, você conhece alguém que foi lá no João de Deus? Como é que é? Vocês acreditam ou não? É, pra resumir, eu espero que ele pague por tudo que ele fez de mal pras pessoas. Ai, vai pagar, vai pagar. Mas é uma coisa que eu fico pensando, pô, vai pagar tão velho, né? Ah. Fez mal por tanto tempo pra tanta gente, chegar na velhice e vai pagar? Porra, já tinha que ter começado a pagar de muito antes. Mas vai além disso aqui. Vai além dessa vida aqui. É. Imagina você morrer e não ter paz nunca mais. Tomara que seja isso. Vai saber, né? A gente não sabe, nunca morri pra saber. Tomara que seja bom, isso. Bom, pessoal, se você gostou aí, dá o seu like, compartilha. Se inscreve no canal, a gente também quer agradecer por todos vocês que estão aqui, muito carinho, viu? Vocês são maravilhosos, gratidão. Não assiste sem se inscrever, hein? Gratidão, gente. Um beijo e um 2019 incrível pra abençoado pra cada um de vocês. E seja a sua melhor versão. Não adianta um ano novo se a gente não tem atitudes novas e planos novos e ações novas. Beijo. Tchau.